aí galera, antes de tudo queria agradecer os 40 inscritos e perguntar se vocês querem collab de 50 inscritos ou só de 100. Deixem nos comentários, ok? Bom, hoje trago Você vai precisar desses dois episódios Kinemaster e os Chicknodes Pro. Sim, tem que ser o Pro, por isso deixarei o link dos Chicknodes Pro aí na descrição, ok? Pra vocês baixarem. Vocês vão ter que gravar o áudio no Kinemaster para abrir uma pasta. Depois de gravar o seu áudio e terem baixado os Chicknodes Pro, vocês vão em meus arquivos. Logo depois entre na pasta Chicknodes. Logo depois entre na pasta Chicknodes, pasta Sounds. E selecione todos os sons. Copiar. Pesquise por Kinemaster e entre na sua pasta.